Segundo exemplar de um dia, tambaquizão, bem escuro, tamanho do dente da criança, foi ela que pegou. De presente o peixe cagou nela toda, mas faz parte. Já vou soltar. Pode soltar, tá filmando você soltar ele, vai. Como que eu vou soltar ele? Ele vai cair? Uai, vai cair dentro d'água, o que que tem? Socorro! Pronto, se soltou, agora limpa, está tudo sujo de bosta. Cagou tudo. Bosta de peixe é ração, então tá tudo certo. Vai aqui, dá um joinha.